Olá pessoal, aqui é o André e vamos a mais um vídeo. E no último vídeo eu tive o comentário de um inscrito que foi o Rafael Vitor, falando assim: cara, pelo amor de Deus, ensina a pegar aquela montaria dos Valarjares, que é um dragão vermelho perfeito, e eu tô doido e não encontro ninguém que ensine. Sou novo no jogo e acabei de chegar no nível máximo e queria muito essa ajuda. Então a montaria em que o Rafael se refere é o Asa Tempéria Valarjar. Eu não tenho essa montaria, Rafael. Mas beleza, bora ver então como é que a gente pode pegar ela. Vamos por partes então, galera, porque como o Rafael comentou, ele é um jogador novo, que tá começando agora no jogo, recém pegou o nível 60, e essa é a realidade de muitos de vocês. Ou seja, muitas das coisas que eu falar em relação a expansões anteriores, pode ser que fique meio confuso pra quem tá chegando agora, tá? Mas com toda certeza, se você é um jogador novo, você deve ter passado pela Crona. E por que eu tô falando isso? O Asa Tempéria é uma montaria que saiu no Legion, que é esse dragão bonitão aí, vermelho. Ele é ligado, não é, a facção dos Valarjar, que é uma facção lá dos Vikings do Legion. Se você não fez o Legion, para que você possa vir a começar a farmar isso aí, você precisa fazer as quests introdutórias do Legion. Isso vai acontecer de duas formas. Ou enquanto você upava o seu personagem, você chegou na Crona, e na hora de escolher uma linha temporal, aconteceu de você escolher a invasão da Legião, que, diga-se de passagem, é a que eu mais indico pra upar, porque é a que tem a história mais fantástica. Eu tô pegando fogo aqui. Então você teria selecionado ela e teria recebido a volta da Legião, a primeira quest. Essa quest é bem legal, bem importante. Faça ela. Você precisa desse início, tá? Você precisa fazer essa quest inicial pra que você tenha acesso futuramente, né? Não demora muito, tá? Ao farm da montaria do Asa Tempéria. Mas caso você upou, chegou no 60, não pegou, né? Não upou no Legion, você pode vir até aqui o mural e pode ser que essa introdução ao Legion se encontre, galera, nesse mural aqui, tá? Então aí você vai clicar no mural e vai ter a mesma coisa, né? Invasão da Legião. Se você for da Aliança, na capital da Aliança, bem no centro da capital, também tem um mural desse, que é onde vai te levar a essa missão, que é a introdução ao Legion, né? E o Legion, galera, essa introdução é bem legal, é onde ocorre a morte do Varian, né? Infelizmente, um dos personagens da Aliança. Você vai ter ali algumas coisas decisivas que ocorreram na história do WoW, então é bem importante você fazer essa missão inicial do Legion. Mas, enfim, Lange, fiz a missão inicial, e agora o que eu faço? Após você realizar essas missões iniciais introdutórias ao Legion, você vai parar no Dalaran, que é a nossa querida Dalaran do Legion. Aqui vai ocorrer a maioria das missões dessa expansão pra você. Você vai chegar aqui, vai ver o céu ali, ó, todo verde, tudo meio caótico. Vai ter outros NPCs aqui, você vai estar em outra fase, tá? Diferente da que eu tô. Logo em seguida que você chegar no Dalaran, vai ter um NPCzinho que vai aparecer próximo a você, vai ficar te seguindo enquanto você não aceitar a quest dele, ele não vai sumir, que é o NPC que vai te introduzir às quests do Salão de Ordem da sua classe, que são quests muito, muito legais, aconselho os jogadores novos a fazer, porque eles vão te dar artefatos, eles vão te dar aparência, eles vão te dar transmog, eles vão te dar montaria. Faça essas quests, tem histórias bem legais. Mas é o que você vai fazer, você vai vir até esse ponto aqui, ó, Cidadela Violeta, ó, nesse local aqui de Dalaran. A gente tem duas Dalarans. Quem é jogador novo provavelmente não sabe isso, né? A gente tem duas Dalarans no jogo que são em fases diferentes. A gente tem a Dalaran, que é a do Legion, que é essa aqui que eu tô. E a gente tem a Dalaran do Lich King, que é uma expansão mais antiga que essa. A Dalaran que nos interessa, no caso, é a que vocês vão aparecer depois da quest introdutória do Legion. Nesse ponto, galera, vocês vão encontrar o Radgar. E por que que é importante vir aqui falar com o Radgar? Porque ele vai te dar diversas quests que você tem que fazer. Se você tá numa conta recém-criada, faça as quests aqui que o Radgar te dá. Porque as quests que o Radgar te dá vai te levar a liberar as quests mundiais do mapa do Legion. E aí você vai se perguntar: mas Lange, o que isso tem a ver com a montaria que eu quero, com a montaria que eu quero farmar? Vamos lá então, tem tudo a ver, porque se você não fizer isso, você não pode farmar essa montaria. As quests mundiais, caso você não saiba o que é, são essas questzinhas, esses ícones de quest, ó, exclamaçãozinha, que vão aparecer no seu mapa após você liberar
essas quests na expansão específica, não é? Cada expansão você tem que liberar as quests mundiais. No caso do Legion, é com o Radgar. Após você liberar, você vai ver isso no seu mapa. Essas quests elas vão te dar algumas recompensas, entre ouro, moeda e outras coisas. Mas o que importa pra gente é que ao liberar essas quests mundiais, a gente vai liberar aqui no canto direito inferior os baús das facções daquela expansão. Ou seja, esses baús, galera, eles vão mudando, né? Eles têm um tempo de duração, você vai ver ali em cima. E cada um desses baús exige que você complete um número X de quests mundiais. Então, por exemplo, o primeiro baú que tá aqui é o baú do Kirin Tor de Dalaran. Então, se você clicar nele, ó, ele vai te levar para os locais em que você pode fazer as quests mundiais do Kirin Tor, que vão te ajudar a completar essa tarefa. Você precisa completar 3 missões mundiais do Kirin Tor. Então, por exemplo, cliquei aqui, ele me trouxe para esse mapa. Então, qual quest mundial aqui, que é do Kirin Tor, para eu completar? Aqui, ó, teste sonhos, não é o Kirin Tor, eu tenho que ir procurando até achar quais das quests são ligadas, ó, Kirin Tor, essa aqui. Então eu deveria fazer essa missão aqui para contar nas 3 que eu preciso para ganhar o baú do Kirin Tor. Mesma coisa com a segunda facção, que é o Teste Sonhos, que está aqui no momento, e mesma coisa com a Tribos de Alta Montanha, que está aqui em terceiro lugar. Aí você vai dizer, nossa, Lange, mas ainda assim não tem a ver com a montaria. Então, galera, a montaria ela vai dropar de um desses baús. Só que assim, cada baú de cada facção, ela tem uma lista de premiações que você pode ganhar muitas facções da montaria. No caso, a montaria que a gente está procurando, que é o Asa Tempéria, ela é uma montaria da facção dos Valar Jares. E os Valar Jares, que se encontram, né, no mapa de Trondheim, ó, se a gente for ver aqui no mapa do Legion, eles se encontram aqui, é uma facção que também, às vezes, vai aparecer aqui, né, até com uma frequência não tão incomum, digamos assim, vai aparecer nesses baúzinhos aqui para que você complete as quests do mapa de Trondheim e de outros locais que sejam dos Valar Jares, para que você pegue esse baú deles. Então, só recapitulando, você vai liberar as quests mundiais, vai dar uma olhada sempre no mapa, não importa onde você esteja. Você está no nível 60, você vai estar, não é, lá em Shadowlands, tá? Estou em Shadowlands aqui, curtindo a vida, fazendo o que eu tenho que fazer. Eu vou clicar no botão direito do mouse, vou para Azeroth, vou para as Ilhas Partidas, clico em qualquer um dos mapas e sempre cuido os baús que estão, não é, no momento ativos. Se aparecer o baú dos Valar Jares, você vai clicar no baú dos Valar Jares aqui e normalmente, tá, as quests mundiais são aqui em Trondheim. Aí você vai olhar as quests mundiais, vai completar as quests mundiais, às vezes, normalmente são 4. Após você completar essas quests mundiais, ele vai te indicar um local para pegar esse baú aí. E aí nesse baú, meu querido, nesse baú aí você tem 5% de chance de pegar essa montaria aí, que é o Dragão Vermelho, que é muito lindo e que eu também não peguei ainda. Então assim, ó, 5% é pouco? Cara, é pouco, mas não é tão pouco em termos de realidade de WoW. A gente sabe que no WoW a maioria das montarias, normalmente a chance de pegar, de drop, de conseguir de algum local, é de 1 a 3%. 5%, meu querido, numa montaria é uma chance bem alta. Então, se você quer muito essa montaria, o que você tem que fazer é o que eu falei. Joga o jogo, faz outras coisas no game e sempre cuida para ver se vai aparecer aqui os Valar Jares. No momento, ó, não tem os Valar Jares aqui, não posso fazer isso para mostrar para você. Tem os Kirin Tor, tem o Teste Sonhos e tem as Tribos de Alta Montanha. São 3 facções que não nos interessa, que nesses baús aqui não vão vir a montaria que a gente quer. Mas quando aparecer, simplesmente vá até o mapa, tá? Vá até esses mapas e complete. Aí você vai dizer, ah, mas Lange, como é que eu faço isso? Bom, você pega qualquer montaria sua de voo. Você vai estar voando no Legion, todo mundo voa agora no Legion. Vai abrir o mapa, ó, no caso os Valar Jares. Ó, eu tenho que ir até Trondheim, ó. Tem que fazer as quests lá em Trondheim para eu completar o baú dos Valar Jares e tentar essa montaria. Então vou até lá. Simplesmente vá voando até lá se você quiser. Se não tiver o NPC de voo, não tiver aberto lá,
Bom, aí é da sua preferência se você quer voar até lá ou não. Simplesmente vá até lá, chegue nos locais, né? Vê o que, que cada local tá pedindo, o que cada quest mundial tá pedindo pra você fazer. Normalmente é pegar item no chão, normalmente é matar criaturas naquele local. Mas, meu povo, como é uma expansão antiga, tudo de expansão antiga, hoje vocês vão fazer de olho fechado. Então, pra pegar essa montaria, tudo que a gente precisa fazer é isso, tá? Esperar, aguardar, liberar essas quests aí, aparecer esses baús, pra gente poder ir lá farmar. Então, no momento, não adianta. Você vê o horário de cada um. Então, por exemplo, a que tá em primeiro é a que vai sumir primeiro, a que vai ser substituída primeiro. Kirin Tor de Dalaran. Tempo restante, 16 horas. Daqui a 16 horas, eu vou logar e vou olhar. Porque essa aqui não vai estar aqui e vai estar outra no local. Será que vai ser a dos Valarjares? Não sei. Tomara que sim, porque aí eu posso tentar isso. Então, o segredo é esse. Não é tão simples, mas ao mesmo tempo é muito simples, né, de farmar. Não é simples de vir no baú essa montaria, mas também é como eu falo, não é a coisa mais impossível do mundo. Então era isso, espero que tenham entendido esse vídeo, desejo boa sorte a todos. Ó, eu não tenho aquela montaria, mas eu tenho uma versão, né, outro recolor da montaria, que também é bem lindona, né, uma versão meio azulada, meio lilás, que no caso dropa no Battle for Azeroth nas expedições insulares. Então, se você também tiver interesse em farmar essa versão aqui, dê uma olhada aí no canal Expedições Insulares, eu explico o que é a expedição insular e como você pode vir a pegar montarias nesse sistema do game. Era isso, galera, agradeço a presença de vocês, qualquer dúvida deixa nos comentários e até o próximo vídeo.